tudo flamenguês, é, pessoal? Tudo flamenguês. Ali é o churrasqueiro, ó. Olha o churrasqueiro aí, ó. Veja a chuva cair e vão ter. É churrasqueiro. Quando o amor conseguir. É nóis, que é nóis. Quero visual, trazer a paz do sol. A peça aqui tá boa, pessoal. Olha o telão ali, ó. Animação aqui é o ponto de vista, ó. Aqui, São Luís. Dá uma salve aí pra galera do Zeca. Ei, beleza? É nóis, que nóis. Meu amigo Fabinho. Meu amigo Fabinho especial. Cara, amigo meu especial. Pronto.